Quer comprar videogames com o melhor preço? Nova loja Drico Gamer Santa Ifigênia, a loja do YouTube. Com o melhor preço do Brasil, entregamos para todo o Brasil via Sedex. Endereço e WhatsApp na tela, é só chamar e consultar. Falou em PC Gamer, falou em Vitrine Informática. WhatsApp e endereço na descrição. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Drico Gamer com mais um vídeo pra vocês. E hoje, molecada, estamos aqui com o super álbum da Copa do Mundo, que foi enviado pela Panini, e temos aqui vários e vários pacotinhos. Deixa eu pegar pra vocês verem aqui, mano. Temos vários pacotinhos, mano, várias figurinhas. Eu já tenho algumas figurinhas coladas no meu álbum e eu quero a sua ajuda, então, pra gente imitar aqui e trazer uma série completando o álbum de figurinhas da Copa do Mundo 2018 da Rússia, eu vou pedir aqui 5 mil likes. Será que nesse vídeo a gente consegue 5 mil likes? Galera, o investimento é alto, tem que comprar bastante pacotinho, vai uma grana, então deixa seu like que é de graça e eu vou trazer pra vocês aqui acompanharem no meu canal, eu completando aqui o álbum de figurinhas da Copa do Mundo. Galera, aconteceu o seguinte, eu tinha gravado esse vídeo, a Panini me enviou aqui 3 álbuns da Copa do Mundo, inclusive 2 deles eu vou estar sorteando pra vocês, e eu quero que vocês comentem aí embaixo por que você deve ganhar esse álbum da Copa do Mundo. Eu vou fazer um sorteio nos comentários do nosso vídeo, então você tem que deixar pelo menos um likezinho e já se inscrever aí no canal pra ganhar um álbum com mais 20 pacotinhos que eu vou enviar pra sua casa, beleza? Ó, a Panini me mandou 3 álbuns, um pra mim e 2 pra sortear aqui pra molecada que ajuda o canal, vocês que são 10. Então, não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal e deixa aí embaixo nos comentários por que você tem que ganhar, mano. Eu já tinha feito esse vídeo, mas não gravou o áudio aqui no novo equipamento que eu construí aqui pro canal, comprei do canal. Então, eu já colei as figurinhas que eu abri, que eu gravei no vídeo. Eu tirei algumas figurinhas legais e eu vou mostrar pra vocês agora como está o meu álbum. E logo depois vamos abrir 30 pacotinhos. Isso mesmo que você ouviu, 30 pacotinhos. Já gastei mais de 100 reais aqui e a gente vai abrindo no decorrer da semana aqui no canal, beleza? Então, vamos lá rapidão pra não ficar de enrolação no nosso vídeo, beleza? Na primeira página aqui, ó, eu já tenho essa figurinha aqui, molecada. A câmera não tá bem posicionada ainda, eu estou muito ansioso pra gravar o vídeo, pra fazer pra vocês, então eu vou comprar um novo tripézinho ali pra ficar melhor aqui o ângulo pra mostrar pra vocês, beleza? Aqui eu já tenho mais duas, ó, mais duas. Temos mais duas figurinhas ali, ó, Kaliningrad e Rostov Odon. Na Rússia temos apenas o Mário Fernandes. Na Arábia Saudita já temos ali o Yasser, o Motaz, Abdulmalek, o Mohamed Al-Salawi e o Ya Al-Shelly. Do Egito ainda não tiramos ninguém, molecada, no Egito aqui, ninguém. Aqui na seleção do Uruguai temos o José Jiménez, temos também o Christian Rodrigues e o Matias Vecino, como vocês veem aí. De Portugal, já temos o escudão de Portugal aqui, ó. Você pode ver o escudão de Portugal. André Silva, Gerson Martins, Ricardo Quaresma e temos o Danilo Pereira. Na Espanha também temos aqui o escudão monstro, Carvajal logo abaixo. Temos o Coque, Vitolo e Diego Costa ali. Já tem até o Diego Costa repetido. E aqui na República do Irã, mano, temos ali o goleiro, né? Temos também o Montarese ali, ó, Montazeri, na verdade, o zagueirão dali. A Lizareza e o Medi Taremi ali embaixo ali. Na seleção da França monstruosa, temos aqui o escudão da França. Temos o menino Varane, como diz aí o nosso amigo Galvão Bueno. Temos ali o Courtois, Alexandre Lacazette e Lemar. Da Austrália temos apenas 2 jogadores ali, eu vou mostrar para vocês, que é o Robin Cruz e o Rogic. Pedro Galés, Carlos Caceda e Christian Ramos, juntamente aqui do André Carlirro, para formar aí 4 jogadores da seleção do Peru. Na Dinamarca temos ali o goleirão Kasper Schmeichel, temos o Andreas Christian, zagueiro do Chelsea, temos o Christian Eriksen, Nicolai Jorgensen. Na Argentina, galera, veio apenas o Mauro Icardi. Argentina e Brasil, mano, tá triste de vir carta, hein? Na seleção da Islândia, temos ali a seleção completa, ali, ó. Uma foto do time principal. Temos o goleirão Hannes, Hagmar Sigurdsson. Temos ali o Hurdur e só. Da Croácia, mano, da Croácia ali a gente já tirou bastante jogador, mano. Já tiramos ali 3 jogadores da Croácia, que é o goleirão Subasic, o Damagoj, esses caras que vocês estão vendo. Já tiramos o Luka Modric ali. Da Nigéria, temos ali mais 4 jogadores, ó. Como você pode ver, tirei até o Mito Musa. No Brasil ainda não temos cartinhas, tomara que a gente consiga tirar agora. Na seleção da Suíça, temos ali a foto do time principal, temos Shaqiri, temos Char,
Temos ali o Steven, monstro humano Steven Zuber, e também o Vladimir Mehmet. Costa Rica também, temos ali a foto da seleção principal, mais quatro jogadores. Da Sérvia, a foto da seleção principal, também com agora mais três jogadores. Temos a seleção do 7x1 ali da Alemanha, que nunca mais de 7x1 vai acontecer, velho. Fizemos na zaga ali, Matt Rummels, Antonio Rudiger e Jérôme Boateng, mano, um monstro ali. Temos também ali Leroy Sané, Mesut Özil e o monstro ali, Timo Werner. Da seleção do México aqui, galera, tô mostrando o álbum pra vocês verem quantas figurinhas temos e quantas faltam ainda. Falta bastante, hein, mano. Temos ali da Suécia também, ó, você pode ver que temos ali o Albin Ekdal, alguns jogadores ali da seleção principal, que acredito que vai estar na Copa. A República da Coreia, temos ali o time principal e mais quatro jogadores ali, ó. Tô mostrando pra vocês. Vocês já tem aí, deixa nos comentários que já tem ali o álbum completo. Temos aqui a seleção da Bélgica. Tirei ali praticamente, acho que foi uma das seleções que eu mais tirei carta, ó. Foram sete cartinhas da Bélgica. Thibaut Courtois, Kompany, Witzel, Nainggolan, Mertens, Batshuayi e Romelu Lukaku. Do Panamá, temos ali o escudinho aqui do Panamá. E temos ali mais quatro figurinhas já, mano. Seleção da Tunísia, temos ali cinco jogadores, ó. Vou improvisando aqui nesse videozinho, mostrando pra vocês assim. Da seleção da Inglaterra, temos ali dois jogadores, Gary Cahill e o Jordan Pickford. Da Polônia, temos apenas esses quatro jogadores. Senegal, dois jogadores na seleção de Senegal. Seleção do Japão, apenas três jogadores, esses aí que tá mostrando pra vocês. E a gente chega ao final do álbum. Não temos figurinhas aqui ainda Legends, tá? Não temos figurinhas Legends ainda. E a gente espera abrir. Então vamos abrir aqui os pacotinhos, vamos contar pra vocês verem. Aqui está o nosso álbum. Aqui estão figurinhas repetidas, tá? Vou colocar aqui, figurinhas repetidas. Vamos contar. Esses aqui foram os pacotinhos que a Panini me mandaram. Eles me mandaram 30 pacotes. Vamos contar aqui quantos pacotinhos temos para abrir no vídeo de hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29... 30, 31, 32. Temos 32 pacotinhos, galera. E eu vou fazer o seguinte: eu vou abrir 20 pacotinhos nesse vídeo. Vamos contar aqui, ó. São 5 pacotinhos. São mais 5 pacotinhos. Mais 5 pacotinhos. E mais 5 pacotinhos. Esses aqui eu vou guardar. Vou comprar mais uns 100 reais de figurinha pra gente tá fazendo uma série. Então, deixa seu like aí, vamos ver se a gente bate os 5 mil likes. Já dá like aí, que a gente vai abrir agora os nossos pacotinhos. Então, vamos lá pro primeiro, ó. Primeira cartinha aqui, ó. Vamos ver. Foca no bagulho, foca no bagulho, foca no bagulho. Primeira cartinha, Denis Zakarian, Mitchell Langerak. Temos ali o Cuiatê, esse aqui é um monstro, meu amigo. Ricardo Rodrigues. E temos aqui a seleção da Croácia. Que top, hein, molecada? Mais um pacotinho, traz um Ronaldão. E pra começar com o nosso primeiro jogador da seleção brasileira, molecada, Douglas Costa. Yuri. É, só melhor eu falar só Yuri, né? E temos aqui o Carlos Bacca. Foca no bagulho, foca, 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 foca. Carlos Bacca da Colômbia. Temos aqui o Andy Nagues e o Sterling. Mais um pacote. Vamos lá. Mais um pacotinho aqui e a gente já tem aqui na tela, ó. Peter Ankersen. Temos ali Ekaterinburg, mais uma cidade. Temos aqui o Chuff, jogador de Senegal. Temos aqui mais dois jogadores, ó. Um jogador do Japão, o Omar, e o Joey Campbell, da Costa Rica. Mais um pacotinho. Temos aqui o Jago, da Sérvia, Pasalic, da Croácia, Aleksandar Mitrovic e o Ernie Gamal ali, ó, do Egito. Primeira cartinha, goleiro do Egito. Mais uma, vamos lá, para mais um pacotinho, bem rapidinho, pra gente abrir aqui. Nasser Chadli, da Bélgica. Temos aqui o Faical ali, ó, Faixal ali, de Marrocos. Temos o Anice, vamos lá, foca no bagulho. Temos o Anice Badri e temos a taça, molecada!
Temos a taça da Copa do Mundo. Que da hora, velho. Você tem a taça da Copa do Mundo, mano? Eu tenho, já chegou pra nós, ó. E o Aka Osako, mano. Mais uma cartinha. Temos o Youssef aqui de Marrocos. Temos Mario Mandzukic. Temos também Christian Stuani ali do Uruguai. Temos Miguel Layun, lateral aqui, mexicano top. Vai, mano, foca no bagulho, tio. Temos o Kim. E o melhor não repetir o resto, né, galera? Vocês já entenderam. Vamos pra mais um pacotinho aqui, galera. Vamos lá, tem que vir o Cristiano Ronaldo pra nós, velho. Cara, eu sou cagão nesses pacotinhos do FIFA, porque não pode ser cagão aqui também, né? Temos ali o Kim, da Coreia. Temos aqui mais uma cidade de Xoxi. Temos Alexandre Lacazette. Eu já tenho o Lacazette. Entra pra ala ali de repetidas nossa. Já tenho o Lacazette, vou pôr ele aqui. Mohamed e o Gotuku Sakai. Mais um jogador do Egito. Almed Rengazi. Temos ali o Marco Asensio. Opa! Temos aqui, ó, mais um escudozinho ali de seleção. Que top, hein? Que top, hein? E mais uma seleção ali, a seleção de Marrocos. E mais um jogador aqui, o Andreas Cornelius. Esse é o corno Cornelius, Andreas Cornelius aí pra vocês, ó. Vamos pra mais um pacotinho. Vamos lá, ó. Eita, esse aqui não tá... Esse aqui tá de cabeça pra baixo. Mais um de cabeça pra baixo. Seleção da Dinamarca. Temos aqui o monstro Mohamed ali, ó. Da Tunísia. Vamos ver as figurinhas tudo viradas, velho. João Mário. Escudinho ali da Suíça. Cromadinho, bonitinho. Tomoaki Makino, no Japão. E olha lá, molecada. Mais um jogador aqui da Argentina. Agora o Marcos Acuña, mano. Só tinha o Mauro Icardi. Agora já conseguimos mais um. Era um Roy, um jogador excelente aí, joga demais. Temos ali o Piotr, da Polônia. Temos aqui também o Ludwig, da Suécia. E olha lá! Tirei o melhor lateral do mundo, mano. Marcelo, velho, o melhor lateral do mundo do Brasil, nosso segundo jogador brasileiro. Mais um pacotinho, vamos lá. Tem que vir o Neymar, mano. Tem que vir o Neymarzão da massa ali, ó. Kelishi Iheanacho, da Nigéria. Morteza. Temos ali a seleção do Egito. Pra quem não tinha nada do Egito, já vê ele, ó. O Monsa lá. Temos ali o Jalal e também o Lassi. Mais um pacotinho aqui. Vamos lá. Abre com cuidado pra não rasgar a figurinha. E já temos ali, ó, mais um jogador repetido aqui, mano. Daniel Carvajal também já tenho. Dahler não tenho. Fedor ali também não tenho, né? Sou cheiroso. E temos ali o Bruno Alves também de Portugal. Mais um pacotinho, molecada, que eu acabei de abrir aqui, ó. Temos aqui o Nacho Monreal. Temos aqui o Iones Belianda. Temos ali o Paulo Hurtado ali do Peru. Temos o Henrican da Alemanha e temos o Sanelli do Senegal. Temos mais alguns pacotinhos? Vamos ver aí se a gente dá sorte aí. A gente tirar algum cara monstro ou tirar até algum legend nesses pacotinhos. O Sigurdsson, temos ali o Sigurdsson. O goleiro Munir ali de Marrocos. O Kinju da Coreia. Sebastian Kotz. E temos o Lassi, mais uma vez o Lassi. Eu não sei se é repetido, mas eu acho que sim, viu? Mais um pacotinho agora da Suécia ali, Robin Olsen. Temos o Mikael Lustig, o Nan. Galera, se eu estiver falando nome estranho aí, mano, não liga, viu? Temos aqui o Sheik Ndoye, os nomes desses caras aí é triste pra falar. Olha isso aí, eu não vou nem... O Krzysztof da Polônia. A gente vai tentando aqui, ó, mais um pacotinho que a gente vai rasgando, tá ligado? Vamos ver se a gente tira um CR7 aqui no bagulho. Temos aqui, ó, o Ali... Temos o Sérgio Busquets da Espanha, o Iti Djelie ali da Nigéria, Nicolas Lodeiro e temos o Yassine Meriá da Tunísia. Temos o Gelson Martínez ali, o Gerson Martínez. Temos aqui o estádio de Xoxi. Temos ali o time da Suíça, eu acho que eu já tenho também, o Rotaro Yamaguchi. E o William, seleção brasileira, seleção canarinho, vai se formando ali, mano. Mais um jogador da seleção. Vamos lá, mais um jogador da Polônia ali, não dá pra falar o nome. Temos ali o Jackson Irvine da Austrália, Kazan Arena, 45 mil.
E mais um brasileiro, o Marquinhos, com certeza esse vai estar na Copa, merece muito. Youssef Massakhine ali, ó, da Tunísia. Temos mais dois pacotinhos e a gente tem chance aí de tentar tirar uma carta sensacional, né, molecada? Então vamos, deixa eu cobrir aqui pra vocês não verem. E vamos lá, ó, vamos virar aqui. Lá já tá arrumadinho. Olha lá, o Javier Aquino do México. Opa, Juliano, mano, esse cara aqui é mais ou menos, né, galera, que deve vir na Copa aí. Mais um jogador brasileiro, que bom, velho. Temos ali o Isaac Kezier e o japonês Hiroki Sakai. Vamos para o último, será que a gente dá sorte no último pacote, mano, de tirar alguém tão bom assim, velho? Tipo, uma carta meia rara, sei lá, Legend. Vemos aqui mais um estádio, mano, Nizhny Novgorod. Sei lá se é assim que pronuncia, né, galera? Meu Deus. Dmitry Kombarov, da Rússia. Temos ali o Keisuke, do Japão. Temos o Omar ali. E temos aqui mais um jogador ali, o Mijatet Gasinovic. Galera, esses foram os pacotinhos de hoje que a gente pôde abrir aqui no nosso videozinho. Deixa a marca de 5 mil likes. Eu vou contar aqui com vocês quantos pacotinhos restaram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou deixar 10 pacotinhos e vou abrir mais esses dois aqui pra vocês, que vocês merecem. Então, deixa o likezão. Eu vou comprar mais 20 pacotes. No mínimo aí pra gente abrir 30 pacotinhos no próximo vídeo. Então, mete like aí, mano. Temos ali o goleiro Essan ali, do Egito, o Kawaki, temos o Federico Fazio, Luiz Soares, eu tirei uma bandidinha de ouro, Luiz Soares, do Uruguai, mano, valeu a pena abrir mais dois pacotes. E o Al-Sakan, vamos pra mais um, será que vem mais uma carta sensacional, molecada? Será que vem mais uma carta sensacional? Mais um jogador do Egito, pra quem não tinha, ó, veio o Rami Rabia, temos ali o Karim, Jeremy Boateng, eu já tenho o Jeremy Boateng, mas tá tudo bem, a gente vai fazer uma troca aí. Mateus Kovacic, e temos ali uma carta lendária, mano, da Copa de 1982. Uma carta lendária, nossa primeira carta lendária de 1982 ali, quando a Itália conquistava a sua Copa do Mundo. Então, molecada, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu não vou colar essas figurinhas aqui mostrando pra vocês, senão o vídeo vai ficar grandão. Então, no nosso próximo vídeo, eu volto mostrando todas as figurinhas que estão faltando, todas que eu já colei. Tiramos, então, no vídeo de hoje. Eu já gastei mais de 100 reais, cara. Ó, uma figurinha lendária aqui, ó. Vamos focar pra vocês verem. Da Itália de 1982, tiramos aqui o Luizito Soares, monstro Luizito Soares, foi um dos melhores aí que a gente tirou nos pacotinhos de hoje. Espero tirar o Neymar, o CR7, o Messi, mas conto com o apoio de vocês deixarem o like e também já se inscrever no canal. Se você não conhece, não sabe, eu tenho uma loja de videogame e estou sorteando nesse momento um Xbox One X da minha loja Drico Gamer, tá mostrando o meu site aí, você pode adquirir os seus videogames e no link da descrição você pode clicar lá e participar lá no meu Instagram do sorteio do Xbox One X, beleza? Então se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e coloca nos comentários aí uma frase por que você quer ganhar o álbum de figurinha, que você vai ganhar um pacote, 20 pacotinhos, mais um álbum aí na sua casa aqui do nosso canal. Esse foi o nosso primeiro vídeo aí das figurinhas da Copa do Mundo, montando, completando o nosso álbum rumo ao X aqui no nosso Brasilzão da massa. Já conseguimos algumas cartinhas e eu espero conseguir muito mais com a ajuda de vocês. Vou marcar lá na minha loja de a gente marcar aí um dia da semana ou um final de semana para que todo mundo que tenha figurinhas repetidas, pelo menos quem mora aqui em São Paulo, e me encontrar lá pra gente trocar uma ideia, dar aquele abraço, bater aquele papo e trocar as figurinhas pro nosso álbum. Beleza, molecada? Então eu vou ficando por aqui, eu me despeço por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço do Dricão e fui!